Meu nome é Latifa Suleimani Sufatia. A minha vida antes de chegar na igreja era uma vida totalmente destruída. Eu, antes de casar, eu era feliz, mas quando casei, o meu marido bebia muito, fumava, e sempre que ele bebesse, só havia briga em casa, não tinha mais felicidade entre nós os dois. Ele batia muito, mandava-me para casa, ele levava-me de novo de volta. E os meus filhos sofriam muito por causa do meu sofrimento. E isso me deixou muito assim. Eu subia na cama para dormir, eu só derramava lágrimas por causa do meu sofrimento. Eu vivia assim mesmo. Eu nunca fui feliz. Cheguei na igreja, estava a assistir à televisão e vi o resultado. E daí eu levantei. Eu fui à igreja e cheguei lá e encontrei uma minha prima. E ela me orientou, os obreiros orientaram-me. E eu, daí comecei a ir à igreja, perseverei muito. E daí eu fui puxando aos poucos o meu marido para a igreja. E eu fiz a fogueira santa, eu fiz o extremo de sacrifício. E tive um resultado, Deus gritou por mim. E hoje eu sou feliz, meu marido já não bebe, já não fuma, a gente é feliz. E ele também se converteu, a gente está na igreja, a gente é muito feliz. Nessa fogueira santa da mudança eu vou participar.